A cultura ocidental tem como prática sistemática silenciar mulheres há milhares de anos. Desde a antiguidade, mulheres são excluídas do discurso público sob a justificativa de que essa seria uma prática exclusiva dos homens. Na maioria das vezes, uma mulher que falasse e que se colocasse em público não era, por sua definição, uma mulher. Mesmo assim, podemos encontrar exemplos pela história de mulheres que subverteram o status quo, como Valquíria Moreira da Silva Naquede, uma mulher intelectualizada que participou ativamente da primeira onda do movimento feminista no Brasil, buscando igualdade jurídica, política e representativa para as mulheres, e que é, até as mais recentes descobertas, a primeira mulher a ser nomeada promotora no Ministério Público Paranaense. Em um contexto no qual as mulheres ainda eram excluídas dos espaços de poder. Resgatar trajetórias como a de Valquíria é dar voz a personagens muitas vezes silenciadas pela história. É entender como a sua luta pela garantia de direitos e representatividade foi essencial, não somente no seu sentido prático, mas também enquanto um símbolo de engajamento e de reivindicação de novos espaços que ela espelhou para outras mulheres da época. Vamos agora então conhecer um pouco mais sobre a jornada de Valquíria. Pesquisar a vida de Valquíria é um desafio atualmente, dado as poucas fontes disponíveis, embora ela tenha sido uma pessoa bastante participativa tanto no meio político como social. Valquíria nasceu no dia 24 de abril de 1891, na cidade de Tatuí, no interior de São Paulo. Seu pai, Antônio Moreira da Silva, foi um importante jornalista, advogado autodidata e depois deputado na República. Pelo incentivo de seu pai, Valquíria ingressou na Faculdade de Direito de São Paulo aos 18 anos, em 1909, ao lado do irmão. Na época, este era um importante centro de discussões e debates jurídicos. Valquíria não se destacou apenas por ser a única mulher da turma, mas também pelo seu desempenho acadêmico, sendo a única a receber nota 10 nas três últimas cadeiras do curso, formando com distinção em 1913. Mesmo ano que ela começou a advogar no escritório da família, junto com o irmão e seu pai em São Paulo. Valquíria participou de um importante momento da luta do movimento feminista no Brasil, que se organizou inicialmente em volta da bandeira pela educação das mulheres, em especial pela reivindicação de acesso ao ensino superior. O ensino superior foi por muito tempo considerado uma atribuição única dos homens, enquanto as mulheres deveriam ficar restritas aos trabalhos domésticos. Foi um processo longo e tortuoso das reivindicações, mas em abril de 1879, com a reforma Leôncio de Carvalho, as mulheres finalmente puderam ingressar nos cursos superiores. Porém, essa autorização legal não acarretou mudanças imediatas, já que o preconceito social em relação à inadequação feminina a essas carreiras ditas como masculinas, como direito, medicina e engenharia, estava enraizado na sociedade e ainda era um grande empecilho para a entrada das mulheres no ensino superior. Mesmo assim, já no fim do século XIX e início do século XX, encontramos exemplos de mulheres que concluíram o curso de direito e começaram a advogar. Porém, elas ainda eram a minoria. Sendo que em 1907, a cada 1.000 estudantes de cursos jurídicos, apenas duas eram mulheres. Mesmo em meio às dificuldades, tais mulheres, como Valquíria, abriram caminho para a progressiva inserção das mulheres no ensino superior e também na carreira jurídica. Além de sua carreira jurídica, Valquíria participou ativamente do movimento feminista. Era defensora do sufrágio universal, o qual acreditava que só seria verdadeiramente obtido quando as mulheres participassem massivamente na política. Ela presidiu a Aliança Paulista pelo Sufrágio da Mulher, foi presença marcante na Federação Brasileira pelo Progresso Feminino e participou do primeiro Congresso da Liga pelo Progresso Feminino de 1922. Além disso, no ano seguinte, palestrou junto com expoentes feministas como Berta Lutz, Maria Renault e Kerry Kett. Quando Valquíria se casou, aos 33 anos, em 1924, ela não abdicou do seu nome de solteira, passando a assinar Valquíria Moreira da Silva Naquede. Seu esposo, Sagi Naquede, se formou quase 10 anos depois do que ela na Faculdade de Direito, em 1922. A família dele, de ascendência síria,
se instalou em Prudentópolis, no interior do Paraná. Após o matrimônio, o casal passou a atuar tanto no Paraná como em São Paulo. Anos depois, foram morar em Prudentópolis, cidade da família de Sagi. No início do século XX, o Paraná era mantido sob domínio do Partido Republicano Paranaense. Embora houvesse certa rivalidade, os arranjos políticos sempre apontavam para uma vitória situacionista, fosse ela legal ou ilícita. Nesse cenário, o importante não era haver resultados eleitorais condizentes com a realidade. O que importava era vencer, nem que para isso fossem empregados os mais diversos meios de fraudes, como o voto de cabresto. Quando emerge a figura de Getúlio Vargas e a Aliança Liberal, o monopólio do poder das oligarquias paranaenses é estremecido, sobretudo em Prudentópolis, que contava com apoio de intelectuais como Sagi e Valquíria Naquede. As tensões crescentes naquele ano de 1930 se encaminharam para uma tragédia que mudou a vida do jovem casal. Na década de 1920, Sagi era um inflamado apoiador do Partido Liberal, opositor do Partido Republicano Paranaense. Quando o casal Naquede se junta à Aliança Liberal de Getúlio Vargas, Sagi e Valquíria se tornam uma grande ameaça para o grupo do governador Afonso Camargo, entre eles o prefeito de Prudentópolis, João Fleury da Rocha, e o delegado de polícia, Pedro Pierre de Oliveira. Os advogados se encontravam no centro de uma disputa de poder, o qual foi intensificado pelas eleições de 1930. As eleições daquele ano ocorreram no dia 1º de maio. Como de costume, fraudes foram relatadas nas mais diversas zonas eleitorais. Sagi encaminha um telegrama diretamente para Getúlio Vargas, relatando todo o ocorrido. Alguns dias depois, surge um boato em Prudentópolis de que um grupo de aliancistas invadiria a cidade. Sagi e mais uma pessoa acabaram presos, acusados de serem os facilitadores dessa invasão. Porém, como a invasão não ocorreu, Sagi é liberado alguns dias depois. Ele parte imediatamente para Curitiba para denunciar essas violências ao governador Afonso Camargo e o chefe de polícia Arthur Silva Leme. Neste interim, Pedro Pierre invade a residência da família Naquede e apreende um receptor de rádio. Dias depois, em 19 de março, Taufik Deyab, cunhado de Sagi, é intimado a comparecer à delegacia para retirar o aparelho e pagar as custas da apreensão. Junto com a intimação, Taufik recebe um aviso: diga a Sagi que deixe Prudentópolis, senão morre. Valquíria imediatamente assume o caso como advogada e avisa ao marido para ficar em casa. No caminho para a delegacia, Valquíria e Taufik passam na casa do juiz de direito Humberto Graça. O magistrado orienta Taufik a enviar alguns documentos pelo telegrama para Afonso Camargo. O telegrafista, porém, se recusa a passar o telegrama de Taufik. Inicia uma briga e Taufik é preso. Com a confusão, Valquíria e as demais pessoas demoram para voltar para casa. Sagi, preocupado, chama a irmã e vão os dois para a delegacia. Na delegacia se encontravam o delegado Pedro Pierre e alguns soldados, Taufik, Valquíria, o juiz Humberto Graça, além de Rubens Fleury da Rocha, irmão do prefeito. Quando Sagi entra no edifício, uma discussão se inicia entre ele e Pedro Pierre. Sagi e Valquíria então deixam o local. Na saída, Pedro Pierre ordena que atirem. Sagi é atingido nas costas e Valquíria na coxa. Sagi falece aos 35 anos de idade e deixa Valquíria viúva aos 39. Pedro Pierre alegaria legítima defesa. Porém, tudo leva a crer, ao analisarmos aqueles acontecimentos do dia 19, que Sagi foi atraído para uma emboscada. Valquíria e a família Naquede se mudam para Ponta Grossa. Ou será melhor dizer, fugiram para Ponta Grossa, pois Pedro Pierre, apesar de ficar uns dias presos, ao ser solto continuou com um tom de ameaça. O assunto na época foi um prato cheio para os jornais. Pedro Pierre continuou a aterrorizar a cidade de Prudentópolis, agora reinando sozinho, uma vez que havia eliminado seu maior opositor e afugentado sua família. Valquíria promete ir atrás de justiça para o marido. Meses depois, o presidente Washington Luiz é deposto. Getúlio Vargas, que tinha feito seu QG em Ponta Grossa, parte para o Rio de Janeiro e, no dia 3 de novembro, assume o governo provisório. Após a morte de Sagi, Valquíria manteve esforços para conter as tentativas do grupo ligado à política local de Prudentópolis de livrar o assassino, Pedro Pierre.
Não obstante aos esforços de Valquíria para fazer justiça à morte do marido, Pierre não foi sentenciado à prisão, o que acaba por comprovar a sua aliança com os poderosos locais. Mesmo assim, Valquíria não deteve a sua atuação política após a morte do marido, continuando a participar ativamente do movimento aliancista na cidade de Ponta Grossa. Ela também não abandonou a sua carreira como advogada, chegando a ser nomeada promotora pública de Ponta Grossa em 13 de outubro de 1930, sendo considerada a primeira promotora do estado do Paraná, ocupando um espaço antes destinado exclusivamente aos homens. Durante seu período como promotora, Valquíria chegou a receber a visita de Getúlio Vargas em sua passagem por Ponta Grossa. Porém, até o momento, não foi identificado nenhum processo encaminhado em seu nome. Sendo assim, não há muito que se possa inferir sobre qual foi a sua real atuação enquanto promotora em Ponta Grossa. Assim como, não se sabem os motivos que a levaram a pedir exoneração do cargo cerca de um mês depois da sua nomeação, em 28 de novembro de 1930. Mesmo após deixar de lado a carreira de promotora, Valquíria permaneceu ativa como advogada. Em 1932, ela foi a primeira mulher a requerer a sua carteira de advogada na recém-criada Ordem dos Advogados do Paraná. Nesse período da sua vida, Valquíria trabalhou entre Paraná e São Paulo. Valquíria também tentou a carreira política, candidatando-se a deputada estadual do Paraná em 1950 e 1954, vinculada ao Partido Trabalhista Brasileiro, porém não obteve êxito. Valquíria faleceu em 27 de julho de 1962, em razão de uma broncopneumonia em São Paulo. À primeira vista, pode-se questionar a importância para o Ministério Público de se estudar e pesquisar a vida de Valquíria Naqued, em função do pouco tempo que ela permaneceu enquanto promotora na instituição. Entretanto, a sua trajetória revela muito mais do que essa breve passagem indica. Revela como a atuação feminina na instituição está em constante mudança e conta com pautas variadas, assim como a história das mulheres também é composta pela atuação das pioneiras, que questionaram os papéis impostos, superando barreiras e enfrentaram os percalços e desconfianças tocantes ao seu gênero. A história de Valquíria Naqued não é somente a história da primeira promotora do estado do Paraná. É também a história de esposas, revolucionárias, advogadas, promotoras, feministas e, sobretudo, das mulheres que subverteram seus papéis e conquistaram novos espaços. Confira os demais episódios dessa websérie e conheça o livro Breve História das Mulheres do Ministério Público do Paraná.